Então, galera, acabei de tomar aqui minha segunda dose. E agora vamos embora, né? Que o trabalho nos espera. Cuida! Chegando aqui no posto de vacinação, na Secretaria de Saúde, para tomar minha segunda dose da vacina. E você ainda que não foi tomar sua vacina, vá para o ponto mais próximo de sua casa. Se cuide. Então, galera, acabei de tomar aqui minha segunda dose. E agora vamos embora, né? Que o trabalho nos espera. Cuida! Então, galera, finalizando aqui mais um dia de entrega, aqui uma visão muito bonita da cidade. E é isso aí. Todos vocês fiquem com Deus. E tamo junto.